back office maintenance and update, between now and October 1st, there may be some occasional glitches in the back office reporting due to a necessary maintenance update before the performance bonuses payout on October 4th. Additionally, Forex withdrawals will be paid out on Tuesday instead of Monday this week. Amazing momentum happening here at d.i.sy. Be sure to get your tickets to the Dubai, Told You So, event February 21st and 22nd. This will be the event that takes d.i.sy to the next level. www.toldyouso2023.com. Manutenção e atualização do back office entre agora e 1º de outubro. Pode haver algumas falhas ocasionais nos relatórios de back office devido a uma atualização de manutenção necessária antes do pagamento dos bônus de desempenho em 4 de outubro. Além disso, as retiradas de Forex serão pagas na terça-feira, em vez de na segunda-feira desta semana. Momento incrível acontecendo aqui no d.i.sy. Garanta seus ingressos para o evento Told You So, de Dubai nos dias 21 e 22 de fevereiro. Este será o evento que levará o d.i.sy ao próximo nível. www.toldyouso2023.com